Uma palavra com Maidan de sabedoria, direto de Itaquaquecetuba, Brasil, São Paulo. A árvore quando nasce torta, até a cinza dela é torta. Até a cinza é torta, Maidan? Até a cinza. Não mas, tem jeito, não. Mas a árvore que Jesus, quando Jesus chega, Jesus trabalha, né, Maidan? Trabalha, indireita a árvore. Fica assim dando fruto, né, Maidan? A árvore. Olha. Dá fruto. Essa aí dá fruto, né? Mas aquela que não quer se endireitar. Ali é só o fogo mesmo que conserta ela. Até a cinza fica torta, é? Fica torta. Olha, que palavra, hein? Maravilhosa aí, ó. Que Deus venha abençoar assim como esse pé de abacate aqui, ó, dando fruto. Que você venha dar fruto, amém? Ai, que maravilha aí, ó. Amém. É uma palavra de sabedoria aí. Com Maidan. Maidan, né? Aidan. Aidan, né? Aidan. Olha aí, Aidan. Que maravilha aí, ó. Vai já tomando sua água aí, ó, abençoada.